tarde aos que estão nos assistindo agora, acadêmicos e público externo, e boas-vindas a todos os que vierem a assistir este Sábado das Artes, vierem assistir em qualquer momento, não é? Porque essa gravação vai permanecer no nosso YouTube da Academia de Letras da Bahia. Temos hoje mais uma sessão e muito especial do Sábado das Artes. É com muita alegria, mas também com saudade, né, que faço essa apresentação. Vamos mostrar, vamos lembrar um homem que foi importantíssimo para a vida cultural de Salvador, da Bahia inteira. O Silvio Robato, arquiteto, fotógrafo, um homem que promovia cultura, né, com uma generosidade muito grande. Ele é filho de um grande fotógrafo, um dos pioneiros do nosso cinema, Alexandre Robato. É, tão abençoado ele era que se casou com Lia, né? Com Lia Robato. Né? Isso aí já mostra o bom gosto dele, a inteligência dele, não é? E assim ele nos trouxe uma musa. Eu sou muito agradecido a ele por isso, né? Porque trazia para a Bahia a Lia. Mas ele por si mesmo, por si só, ele nos deixou um legado precioso que nós conservamos com muito carinho, com muito orgulho aqui na Bahia, né? Sobretudo os seus projetos, claro, os arquitetônicos, foram muito importantes, muito significativos, e também as suas fotografias, né? Ele é um excelente fotógrafo, como a gente vai ver aqui, e um homem muito criativo, jovial, né? Eu me lembro dele, da jovialidade dele. Ele sempre que me via, na época eu era presidente da Associação Nacional de Apoio ao Índio, sempre que me via, ele fazia uma saudação, assim, como os índios pele vermelha, não é? Ou... Era muito engraçado. Era um homem jovial, criativo, uma pessoa generosa, não é? Que eu acho que é um dom de família, não é, Lia? Porque isso se repete. Já estava essa verba, já estava no pai dele, e vai atravessando as gerações. A gente tem uma família de artistas, não é? É tão bonito uma família de artistas. Né? Os filhos dele e da Lia são músicos, e músicos muito, muito apreciados, não é? Muito queridos, respeitados. E tem a Lara, que beleza, não é? Mais uma artista, assim, uma família. Meu Deus, que bênção! Então, mais motivos para a gente lembrar com orgulho, com carinho e com saudade de Silvio Robato e mostrar sua obra neste Sábado das Artes. Ninguém melhor para fazer essa exposição, essa apresentação, do que a mulher que ele amou a vida inteira, a minha querida Lia Robato. Com você, Lia, por favor. Com muita emoção e prazer, venho atender ao pedido do presidente da Academia de Letras da Bahia, Ordep Zerra, para apresentar um depoimento sobre meu saudoso e querido Silvio Robato. Aproveito para apresentar trecho de textos sobre Silvio de diversos amigos e profissionais que acompanharam seu trabalho, que perceberam com muita sensibilidade as peculiaridades, intenções e qualidades de sua pessoa, de suas criações, tanto arquitetônicas, mas principalmente as fotografias, e souberam falar do trabalho de Silvio bem melhor do que eu. Vamos passar os trechos a isso. Trecho de Délio Pinheiro, assessor para assuntos culturais da Alba, em 2013, sobre Silvio Robato. Abre aspas. Ele era muitos: fotógrafo, arquiteto, velejador, pescador, caçador, professor, cineasta, contador de histórias, escritor inédito e, acima de tudo, um admirável bon vivant. Trilhou os variados caminhos e o seu desejo mais íntimo escolheu e, por isso mesmo, foi talentoso em tudo que fez. Com seu sorriso largo e indomável, viveu com intensidade os 72 anos que o destino lhe reservou, sempre realçando o lado solar da vida. Silvio Robato enriqueceu a paisagem humana e cultural da Bahia. Fecha aspas.
Seu primeiro ofício foi a fotografia, tendo como guia e mentor a vida toda seu pai, o cineasta Alexandre Robato Filho, um pioneiro do cinema da Bahia, que desde cedo o levava para acompanhá-lo nas suas lides de filmagens pelos territórios baianos. Dr. Robato ensinou não só a fotografia, como a cultura da sua terra. Quando Silvio tinha uns 11 anos de idade, ainda estudante do Colégio dos Maristas, pediu a seu pai uma máquina fotográfica, o que naquela época, final da Segunda Guerra Mundial, era, além de difícil de obter, muito caro. O pai prometeu que lhe daria uma câmera quando ele tivesse aprendido a revelar fotos no sofisticado laboratório de fotografia que tinham em casa. Foi uma sábia estratégia didática de Dr. Robato, pois foi no laboratório que Silvio entendeu os mecanismos técnicos e macetes da fotografia, aprendendo na prática as questões das etapas químicas da revelação, as técnicas de luz e sombra, a importância da iluminação, exposição, velocidade, primordiais na linguagem fotográfica. Quando a fotografia ainda era realizada no sistema analógico e usava filmes negativos de celulóide. Quando Silvio se tornou fotógrafo profissional, no início de suas preciosas, com suas preciosas câmeras Rolleiflex e Leica, depois de captada a imagem, ele completava o processo explorando os recursos de laboratório para tirar os efeitos plásticos que queria, optando preferencialmente por fotos em branco e preto. Nos anos 80, gradativamente foi substituindo o sistema com interferências na revelação dos celuloides pela digitalização. Vou ler trechos de um depoimento dele a respeito do seu próprio trabalho, que Silvio escreveu. Abre aspas. Sempre realizei pessoalmente cada uma das etapas do processo fotográfico. O computador veio abrir extraordinariamente o leque dessas possibilidades, permitindo alterações na própria forma, no contraste, no brilho, na intensidade, nas texturas, na nitidez e até mesmo permitindo a adição e alteração em cores. O produto final resulta híbrido, com a estrutura definida em preto ou numa cor primária, sem nenhuma intenção de obter a verossimilitude formal ou cromática do objeto fotografado, buscando uma estética que tira partido da base formadora das imagens. Os dois, e onde a obtenção da imagem no ato de fotografar com uma câmera possua tanta importância quanto o processamento gráfico realizado posteriormente. Fecha aspas. Como arquiteto, Silvio foi formado em 1960 pela Faculdade de Arquitetura da Universidade Federal da Bahia, onde estudou na época em que o curso ainda era vinculado à Centenária Escola de Belas Artes, o que foi um privilégio, pois Silvio teve a oportunidade de usufruir todo um ambiente artístico legado por ilustres mestres pintores como Prisciliano Silva, Rescala, Mendonça Filho, Alberto Valença, Newton Silva, esses mais acadêmicos. E os modernos, como Genaro de Carvalho, Henrique Oswald, Jacir Oswald, Hansen Bahia, Mário Cravo. Assim como viveu com colegas artistas plásticos de sua geração, brilhantes e atuantes a vida toda até hoje, como Sanches Caldaferre, Juarez Paraíso, Ieda Maria, Emanuel Araújo, Calazans Neto e arquitetos e artistas como Juraci Dória e o cantado, até o cantador Elomar, entre outros. Teve aulas de arquitetura com corpo docente admirável, tais como Diógenes Rebouças, Pina Fonyà, do Rio, mas que vinha dar aula aqui, Américo Simas, Memeco, Oscar Caetano, Hélio Simões, Walter Godílio, Romano Galef, Carlos Eduardo da Rocha, entre tantos outros, incluindo algumas aulas com Lina Bobardi, com quem realizou uma exposição fotográfica na Europa e participou com suas fotos na histórica exposição da Bienal em São Paulo, da Bahia, que Lina Bardi e Martim Gonçalves, da Escola de Teatro, realizaram em 1959 em São Paulo. Fotos B, de invenções, filme. Silvio ensaiou fazer cinema com todo o apoio e equipamento em 35 mm e 16 mm do pai. Fez um curta ficcional
poético, Igreja, explorando a sala de imagens de Roca, de Ordem Terceira, de São Francisco, e depois um filme de arte de médio-metragem, cerca de 45 minutos de dança, inspirado em meu espetáculo Invenções. Não um documentário, mas uma livre recriação de dança. Apesar de bem-sucedido em suas experiências de cinema, não quis continuar a atividade do pai, pois não tinha vocação para gerenciar as duras lides da cadeia produtiva cinematográfica, que exige cada vez mais um investimento de nível industrial. Fotos de arquitetura, bloco C. Silvio tinha o dom de comunicação, a capacidade de lidar com as diferenças e entender o outro. Sabia interpretar os sonhos de seus clientes sem abdicar das suas ideias, propondo casas que se situam entre uma concepção moderna com elementos tradicionais locais, construções que preferia projetar, evitando encomendas de prédios impessoais. Ele criou, entre várias outras, junto com Jamison Pedra, a casa de Vinícius de Moraes em Itapuã. Foi um período de muito prazer na elaboração desse projeto, processo curtido com muita alegria na agradável convivência com o poeta, que escreveu uma poesia para sua amada de então, Jesse Jesse, poesia que expressa o conceito arquitetônico de seus autores e o modo de vida de seus donos, e que aqui reproduzo alguns trechos. Vou pedir licença para citar Vinícius de Moraes, pedindo desculpas porque eu não tenho o dom dramático da interpretação. Entre aspas. Aí está, amiga, a casa pronta, porta aberta, mesa posta, uma casa feita de canções cantadas por todo o Brasil, com abatimento para estudantes. Aí está ela, amada, projetada sobre o oceano e cujo silêncio é perturbado apenas pelo marulho constante das ondas que espadanam rendas brancas nas negras rochas de Itapuã, a pedra que ronca, segundo a língua geral. Jamison Pedra e Silvio Robato, amigos arquitetos, ambos baianos de boa cepa, fizeram um belo trabalho com as duas torres laterais em hexágono, uma das quais é o teu solário, e os dois telhados superpostos em rampa suave, apontando o mar. Uma casa branca e brique, com elementos azuis e nenhum bric-a-brac, alvenaria, telhas coloniais, madeira, couro e vime. Só eles capazes de resistir ao salitre que o vento atira feroz contra os metais. Uma casa de amplas varandas e lajota e muitas redes para o teu entregar-se à doce brisa atlântica que te enreda os cabelos. 400 metros quadrados de área construída, bastante, creio, para teu gesto e a tua dança, e o teu invariável banzo das segundas-feiras. Construída em três níveis, tudo nela é madeira de lei. Desde as grandes vigas e barrotes que sustentam o telhado em telha, vando o térreo, e da varanda e o destemeroso lance que sobe sem corrimão ao pequeno jirau abalustrado onde se acha a mesa de comer, e do qual partem também a bela escada em degraus vazados, que leva ao piso superior e os belos vitrais com que Mestre Calazans pacificou os interiores tons crepusculares, até o soalho de cima, tirante os forros de vinhático. Tudo é puro pau d'arco, que se faz cada dia mais fidalgo à medida que sucessivas mãos de cera lhe vão dando lustro e espelho. Sim, amiga, no andar de cima, como no térreo, todo aberto sobre as águas e as dunas de Itapuã, em amplas janelas de vidro temperado, os quartos de dormir convidam a fazer nada. E nada há de ser feito, amada, nesta casa, contra o instinto. Aqui, amiga, plantarei o meu sonho e a minha morte. Aí está ela. Toma-a. É tua casa, simples e concreta. Tua, só tua, imensamente tua, para que nela viva sempre nua, com teu céu, teu mar, com tua lua, e o teu triste e amantíssimo poeta. Vinícius de Moraes, Itapuã, 1974. É um
Foi um brinde esse poema. Ele é muito longo. Publicaram um livro ilustrado por Cacá Bastos, uma beleza. James Pedra, que fez com ele essa casa, assim falou sobre Silvio. Abre aspas. Silvio Robato foi um artista professor que colocava o valor artístico acima das vaidades pessoais. Fomos colegas na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da UFBA. Sua generosidade no ato de ensinar marcou toda uma geração de arquitetura e fotógrafos. Grande amigo, aprendi muito com ele. Fizemos boas parcerias na arte e na arquitetura. Fecha aspas. Eu, Lia, tive o privilégio de morar 40 anos na nossa casa, projeto de Silvio, onde criamos nossos filhos, tínhamos espaços apropriados para trabalharmos e recebíamos amigos, e onde abrigou muitas festas. Segundo o amigo e acadêmico Paulo Ormindo, abre aspas, Silvio Robato foi o patriarca acolhedor da mais amada família de artistas baianos. Na casa ateliê de Silvio Elias, sempre aberta, no Mata Maroto, fotografia, arquitetura, dança, teatro e música se integravam. Quem não passou por ela não pode dizer que conheceu a avant-garde baiana dos anos 60. Juarez Paraíso, também membro desta Academia de Letras, foi colega de Silvio em Belas Artes. Disse a jornalista Simona Gropper que aprendeu tudo sobre fotografia com Silvio. Entre aspas, ele nunca desprezava nenhuma experiência, embora fosse rigoroso na crítica. Crítico, mas elegante. Era uma pessoa delicada que dizia verdade sem grosseria. Uma das obras mais importantes de Silvio, do ponto de vista da arte contemporânea, foi o trabalho realizado em conjunto com as performances de Lia Robato na dança, que resultou num trabalho de arte híbrido, de transcendência de um gênero com a conjugação com um outro gênero. Silvio e Lia era uma coisa só, duas almas gêmeas integradas. Fecha aspas. Eu agradeço tanto essas palavras. Fotos de arquitetura do Centro Cultural, Bloco C. Silvio foi arquiteto da Fundação Cultural do Estado da Bahia e lá desenvolveu, com uma equipe sob sua liderança, projetos de oito centros culturais em cidades de vários territórios da Bahia. Construções onde utilizava recursos e materiais tradicionais, tais como telha de barro, vigas com barrotes de madeira, mesclando com cimento armado, grandes painéis de vidraça, explorando volumetrias horizontais em contrastes com torres monumentais, destacando a verticalidade. Desde os anos 80, ele já propunha palco semi-arena com multiuso cênico. Silvio também projetou clubes com destaque para a bela colunata do Yacht Clube da Bahia. Bloco D, fotos com temas diversos. Eu pude acompanhar quase todas as incursões de Silvio como fotógrafo, desde que o conheci no final dos anos 50. Fui testemunha de suas lides, tanto no registro das imagens, como muitas vezes no processo de revelação e interferências das fotos no laboratório. Depois de sua morte, em 2008, tratei de cuidar da organização do seu acervo, que monta a mais de 40 mil fotos. Consegui, com o apoio de seus amigos, três exposições. Uma no Solar do Ferrão, sob a curadoria de Daniel Rangel, outra no Teatro Vila Velha, com todo o apoio do querido amigo Márcio Meirelles, e outra no Palacete das Artes, sob a curadoria do artista plástico Murilo, com apoio do IPAC, Fundação Pedro Calmon e o Centro Cultural. Esse acervo, eu contei com apoio material para organizar recursos, serviços e até financeiro dos amigos, o empresário Idel Rama e o arquiteto Fernando Pessoa. Eles me ajudaram a dar o início dessa organização, que era imenso trabalho.
A bibliotecária Sônia Ferreira Silva iniciou a higienização e catalogação das fotos, até que conseguimos ganhar um edital na Secretaria de Cultura para finalizar o devido processo de arquivamento do acervo. Quando pronto esse trabalho de arquivamento, eu doei todo esse acervo para o Centro de Memória da Bahia, da Fundação Pedro Calmon, que criou o Fundo Silvio Robato, primeiro voltado às artes do Centro de Memória, com livre acesso a quem tiver interessado a pesquisar e, eventualmente, usar para seus trabalhos. Segue trecho de um texto sobre a exposição sobre o acervo de Silvio. Alguns textos. O primeiro de Zulu Araújo, diretor da Fundação Pedro Calmon, sobre a ocasião da exposição Sentido Figurado. Abre aspas. Esses fragmentos, 160 fotos, de sua extensa e magnífica obra, aproximadamente 45 mil fotos, registradas ao longo de sua vida e que estarão disponíveis ao público no Palacete das Artes, é muito mais que uma mostra artística ou conceitual. É uma história de vida vivida com imensa intensidade. Diria mesmo das múltiplas vidas que ele viveu em uma só, seja como professor, arquiteto, velejador, cineasta ou fotógrafo, ou simplesmente Silvio. Vou citar trechos da apresentação que João Carlos de Oliveira, o diretor do IPAC, por ocasião da mesma exposição. Abre aspas. Quando chamado a falar da obra de Silvio Robato, pensei, aquele homem não participou destas armadilhas do tempo. Isso é porque ele começa o texto dele fazendo reflexões poéticas sobre o tempo. Ainda entregou de bandeja uma verdade sobre o tempo, uma irrefutável persistência da memória. Sua produção arquitetônica, e assim se distingue a verdadeira arquitetura das demais construções, tem a força de atravessar o passado e adentrar o futuro, se comunicando, respondendo e intrigando. Silvio superou todas as artimanhas e conseguiu que a fotografia fosse capaz de mover-se. Coreografias completas captadas em uma única abertura de obturador. Fecha aspas. E apresento também excerto do texto do artista Murilo Ribeiro como diretor do Palacete sobre a exposição a qual ele foi curador. Abre aspas. Razão, afeto e identificação com o objeto a ser fotografado são componentes indispensáveis à boa fotografia. Silvio Robato foi precursor do uso de recursos digitais, na época ainda incipiente. Inconformado com a mera constatação do instante fotografado, interferindo na foto, abduzindo, transportando, transformando e brincando de levar elementos de uma foto à outra, apagando, enquadrando, dando arbitrária valoração através de texturas, como num simples toque de mágica. Um mágico sujeito a critérios plásticos, estéticos e a composições hipotéticas e anárquicas, no melhor dos sentidos. Senhor da linguagem da fotografia, rebelde, inovador e livre. Livre como o mar, que tanto amava. Livre e inspirado, inspirado em Lia, musa e grande amor de sua vida. Fecha aspas. Quero destacar a abrangência do interesse de Silvio. Sempre focado nas diversas manifestações culturais de sua terra, onde as vivenciava intensamente e com prazer. Tradições essas em dinâmica transformação, constituindo como grande manancial para usufruto de registro de suas imagens, como as regatas de saveiros de pena, de sá, canoas e outros barcos que navegassem no mar da Bahia, sua grande paixão como velejador. Silvio visitava com seu olhar sensível e esperto, desde as plácidas praias com seus diversos presentes de Iemanjá, as dramáticas paisagens agrestes com seus encourados e ferrões. Fotografava tanto a arquitetura urbana como o povo que transitava nas ruas, os opulentos ornatos e imagens de igrejas barrocas, as precárias construções palafitas nos alagados. Registrava as procissões, como a do Senhor Morto na Semana Santa, a procissão dos navegantes no primeiro dia do ano,
o cortejo da Lavagem do Bonfim, assim como todas as festas de largo do calendário de Salvador, culminando com o Carnaval, onde ele se divertia tanto quanto trabalhava. Porém, Silvio não identificava nem datava suas fotografias, pois dizia que seu ofício não era a reportagem. Ele perseguia as imagens que simbolizassem a percepção sensível de seu universo. Barroco rebolado, bloco E de fotos. Silvio confrontou suas fotos do barroco com suas fotos do carnaval, numa exposição montada por Emanuel Araújo na Pinacoteca de São Paulo, batizado por nosso compositor acadêmico Paulo Lima, de Barroco Rebolado, que nas palavras de Silvio, entre aspas, Barroco Rebolado, um título inteligente, expressivo, malicioso, extremamente adequado e que sabe alinhar alusões à seriedade histórica e religiosa com aquele pouquinho de sacanagem que torna a vida mais bela, divertida e excitante. Fecha aspas. Apresento parte de algum texto de vários autores sobre a série Barroco Rebolado, como este de Paulo Lima. Aliás, Paulo Lima promoveu uma exposição interessante de Silvio quando foi diretor da Fundação Gregório de Matos Municipal, com uma exposição pelas ruas, com faixas, cartazes, grandes outdoors de fotos de Silvio durante o 2 de julho. Aspas, abre aspas. O rebolado como condição fundante ou rebolante do nosso espaço social. Fala-se de um verdadeiro estilo cultural que nos habita, ávido por emparelhar discursos os mais distintos e até contraditórios. Santos travestidos e mascarados de santa folia, ávido pela construção de lógicas aparentemente ilógicas, transgressor, prende sentido rítmico e de não linearidades, consciência pura de movimento e de vocação ritual. Basta olhar para as estripulias feitas sobre um saveiro, tudo absolutamente empírico, se não a porra vira, e tudo absolutamente estético. Quem carrega um surdo erige uma estátua, índios caboclos de malha e tome-lhe atabaque. A devoção sensual por uma sereia, sertanejos, devotas, são verdades construídas com o próprio corpo, verdades de ser. Isso aqui é a pós-África, que, dizem os mais puristas, nos civilizou pela ética e pela estética. Civilizados e civilizantes, nossos heróis anônimos ignoram interpretações. Simplesmente existem. Digam, digo, rebolam. Eu adoro esse texto de Paulo. Excertos do texto de Diógenes Moura, é um outro baiano que mora em São Paulo, curador da fotografia, de fotografia da Pinacoteca de São Paulo, na época da exposição Barroco Rebolado. Abre aspas. Silvio Robato levantou os olhos para nos mostrar, nesse Barroco Rebolado, ao mesmo tempo, três vertentes de uma tradição memorável, guardada nas igrejas baianas, nos caminhos dos cortejos públicos, nos devaneios da alma e da carne perdidos ou encontrados, nos domínios do carnaval. Uniu, como a própria cultura original baiana fez, durante toda a sua existência, o sagrado e o profano. Compôs o retrato de uma atmosfera temporal com o silêncio que o culto mais precioso clama. Suas imagens nos detalhes barrocos juntam contemplação, dendê e dengo. Então, o fotógrafo mergulha em suas mais profundas raízes. Barroco Rebolado é, assim, a transversal de um tempo, o requintado desejo de ampliar o passado para mostrá-los às feições do presente. Excerto da apresentação da exposição Barroco Rebolado na Pinacoteca de São Paulo, por Emanuel Araújo. Abre aspas. Eu chamo a atenção que eu estou fazendo um recorte, excertos de trechos de textos longos, maiores, portanto,
não estou trazendo a ideia completa dos seus autores. É uma escolha afetiva que me tocou mais pessoalmente. Abre aspas de Manuel Araújo. Sua exposição pode parecer, para alguns desavisados, um deboche. Engana-se, pois, quem pensa assim. Se revisitarmos a nossa história religiosa, católica, portanto, e centro da própria vida do século XVII e XVIII, nasceu ali esse universo sagrado e profano que faz a nossa cultura singular e original. Assim é que Silvio Robato retoma essas ideias para recriar este conceito de barroco rebolado. Ele vai mais que fundo, profundo na história do nosso imaginário, do sincretismo que vem desse caldeirão de três culturas, dessa interpenetração delas mesmas. Silvio Robato é um construtor dessa arquitetura que vai da história do passado ao presente. Afinal, o carnaval é ou não é uma festa barroca? É sim uma festa barroca, profana, mais barroca do que o barroco mais provocou. A sedução, os sentidos. A sedução dos sentidos. O carnaval faz isso, provoca o sentido, a alma. E ninguém melhor para revelar do que um homem com a sensibilidade de um arquiteto, com a argúcia da construção, e um fotógrafo com um olhar de lince para juntar isso e aquilo que nos revela tão profundamente originais. Fecha aspas. Bloco F, fotos de 2 de julho. Especial interesse Silvio tinha pela comemoração cívica do 2 de julho e reproduz aqui alguns trechos de seu próprio texto a respeito desse cortejo. Abre aspas. Texto de Silvio. O desfile refaz a Estrada da Liberdade, o percurso seguido pelas tropas vitoriosas nas lutas travadas contra o colonizador luso, pela conquista da independência do Brasil, e conduz, puxados ou empurrados na mão grande, em grande glória, os dois carros tradicionais com as imagens do caboclo e da cabocla, símbolos exaltados da participação dos baianos na peleja que modernamente adquiriram conotações mais amplas, ingressando inclusive no panteão das divindades do candomblé. Acompanha os carros numa admirável informalidade o povo da Bahia e as janelas e sacadas das casas situadas no percurso e nas próprias ruas são decoradas pelos próprios moradores. Desfilam as bandas militares, as filarmônicas das cidades do interior do estado, os índios de pena com seus atabaques, os grupos de percussão das escolas e das associações carnavalescas, as batucadas e as orquestras que animam normalmente as festas dançantes, os grupos de capoeira aparecem com seus cânticos, pandeiros e berimbaus. Do material que fotografei ao longo desses muitos anos, selecionei as imagens mais representativas, objetivando a montagem de uma exposição e a publicação de um livro, buscando uma unidade gráfica formal, contemporânea e um dimensionamento padronizado. Digitalizei todas as fotos, utilizando sem constrangimento os recursos que os métodos modernos de computação gráfica oferecem. Fecha aspas. Eu queria chamar a atenção que Silvio tanto me levou a esses desfiles de 2 de julho, que eu findei fazendo um espetáculo chamado Ao Pé do Caboclo, que foi selecionado e entrou numa Bienal de São Paulo, com muita honra, que eu pude apresentar. E eu lembro que a acadêmica Miriam Fraga, que dirigia a Casa Jorge Amado, nos recebia todo ano com toda a gentileza e nos acolhia na sua casa, na Casa Jorge Amado, lá para passar um tempinho enquanto a gente descansava do cortejo 2 de julho. Lembranças muito lindas, muito afetivas. Fotos de dança. Outro tema que Silvio se dedicou foi a dança, especialmente as minhas coreografias. Ele tinha a sensibilidade de captar os vetores dos movimentos corporais
e os momentos mais significativos da coreografia, evitando congelar a dança em formas estáticas, estereotipadas, traduzindo e reinterpretando a dinâmica, direção, intensidade e o sentido dos movimentos dos bailarinos. Eu tenho muito orgulho de ter um acervo de belas fotografias, quase todas minhas, meus espetáculos registrados por Silvio. São lindas as fotos. Fotos, bloco H. Silvio nunca foi um fotógrafo de estúdio, nem retratava modelos em poses artificialmente armadas. Não produzia cenários ou iluminação técnica de suas fotos, apesar de ter estudado um ano o curso de desenho de iluminação teatral na prestigiosa Yale University em New Haven, Connecticut, nos Estados Unidos. Ele dominava a dosagem da luz natural pela abertura do obturador de sua câmera. Silvio era um fotógrafo de rua que captava um instante de vida vivida. Ele gostava de gente comum e de suas lides no cotidiano ou em suas festas e rituais. Daí sua série de retratos de caras, onde se pode ver uma mostra significativa do povo da Bahia. Silvio teve a oportunidade de viajar pelo mundo afora, porém seu interesse como fotógrafo foi centrado sempre em sua terra e sua gente. Eu adoro as fotos dessas caras, porque mostra bem a nossa, o nosso povo. Nossa, eu acho incrível. Silvio não tinha preconceito de gênero, de cor, bem, de nada. Hoje tudo está tão departamentalizado em caixinhas, né? Fotos de cartazes e capas. E Silvio foi também um artista gráfico, tendo criado vários cartazes, como os de meus espetáculos, algumas capas de livros, como os do velejador Aleixo Beloff, e de disco, como os do cantador Elomar. O livro Forma e Cor na Arquitetura de Fernando Peixoto. E criou capas de livro que pretendia um dia publicar. Eu morro de pena que Silvio não conseguiu publicar seus livros. Um dia eu vou publicar. Como seus deliciosos contos. Sim, Silvio escreveu contos com um sabor local sobre a vida do Recôncavo, reinventando personagens que conheceu ao longo da vida, a maioria gente do mar, da pesca, incluindo velejadores envolvidos com as manhas do mar da Bahia, como o conto Zé Bileirinho, ou então gente com os mistérios do Candomblé, como o conto Egum Babá. O que Silvio perseguiu em sua fotografia foi o seu sentido figurado, aliando a expressão poética das suas imagens com a elaboração da estrutura da composição e forma estética, comprometida com o conceito sociocultural do objeto fotografado. Ele tinha os componentes fundamentais para imprimir qualidade no seu trabalho. O conhecimento do assunto fotografado, com especial percepção dos saberes e fazeres da Bahia e a empatia pela sua gente, aliado ao domínio com maestria de como fazer. A Assembleia Legislativa da Bahia publicou em sua coleção Gente da Bahia um livro onde a jornalista Simona Gropper conta a história de Silvio Robato a partir de depoimentos de pessoas mais próximas. O texto de Simona narra com muita ternura um caleidoscópio de memórias afetivas. A fotógrafa Arlete Soares, da editora Corrupio, assim relembrou Silvio para a jornalista Simone. Abre aspas. Era um cara que não tinha esse negócio de inveja. Estava sempre disponível, sempre contente. Um cara que tinha uma facilidade de elogiar, um cara bacana. Ele não se promovia, gostava de viver, não de aparecer. Ele fez muito bem. Acho que ele tinha consciência de que tudo passa e de que o negócio é aqui e agora. Fecha aspas. Conviver com Silvio era sempre uma festa. Ter tido ele como companheiro foi um privilégio. Um homem de caráter, dinâmico, realizador,
sempre de bom humor e divertido, que sabia viver, que tinha o dom de ser feliz e espalhava generosamente essa alegria por onde andava. Seus rompantes e indignações eram explosivas, porém pontuais, justas e breves, pois para ele estar bem com a vida sempre prevaleceu. O arquiteto Fernando Peixoto assim resumiu, entre aspas, Silva era um cara descomplicado. E segundo Xango, o arquiteto Alberto Rafael Cor-de-Viola, aspas, perguntaram a Silva, quando criança, o que queria ser quando crescesse. Quero ser bom, respondeu. E foi bom em tudo que fez. E fez muita, muita coisa. E foi bom, insuperavelmente bom amigo. Obrigada pela atenção. Obrigado a você, minha querida. Foi uma beleza de Sábado das Artes que nós tivemos. Maravilhoso. Deu muita saudade também. Foi emocionante ver. O Silvio, através dos retratos da Bahia que ele fez, não é? Do único jeito que a Bahia pode ser retratada, que é com imaginação, com criatividade, com generosidade. Fico impressionado com o talento estético de Silvio, né? E com o tesouro que ele nos deixou, realmente um tesouro de imagens, não é? Também fico sonhando agora com a publicação dos contos dos filmes. Não é? Pois é, pois é. Ambos precisamos botar isso aí, levar isso para o grande público. Né? É verdade. Ele foi a expressão da Bahia bonita que nós conhecemos, não é, Lia? Ele registrou para nós, é um presente. Porque ele não tinha um olhar de fora. Ele mergulhava no que ele fotografava. Essa combinação que ele fez dos elementos do barroco sagrado com o carnaval foi absolutamente genial, né? Genial. E é a própria Bahia, né? Essa coisa de a gente não saber separar sagrado de profano, não querer, é bem típico. Foi o baiano modelo, assim, né? Esse ponto de vista, um olhar maravilhoso. Enfim, temos aí um tesouro nas nossas mãos, e precisamos cuidar dele, precisamos valorizá-lo cada vez mais, não é? Porque realmente o Silvio merece toda a atenção. E que produtividade, não é? Nossa, ele não parava, não parava. Ele era capaz de passar 12 horas trabalhando em fotografia sem ver o tempo passar. Era incrível. Ele tinha uma capacidade de produção. Em arquitetura também, ele gostava, ele mesmo, de detalhar os acabamentos dos desenhos dele. Ele tinha essa capacidade. Porque ele era muito brincalhão, ele vestia a pele de folgazão, mas não era, ele era um trabalhador danado. Tinha muita capacidade de realização mesmo. Tem um toque fulião na arte dele que é muito bonito, né? O humor estava sempre presente. Parece tipo ter uma coisa de personagem de Jorge Amado, até, né? Aquela jovialidade dele, assim, esse sentimento do que combina o espiritual e o sensual, né? A gente sente isso muito na arte. É um homem também dos sete instrumentos, porque ele foi da fotografia, do cinema, da cenografia, não é? Ah, me ajudou demais, eu nem falei nisso. Pois é, um grande cenógrafo e um arquiteto também privilegiado. E foi tão bonito a gente ouvir Vinícius aqui, não é? Falando da casa feita pelo Silvio e pelo Jamison Pedra, que é outro grande artista que a gente precisa reverenciar, não é? Maravilhosa essa combinação, esse encontro de artistas, de gente da dança, da poesia, da música. Pois é, porque nós, eu e Silvio, somos uma geração que viemos daquela explosão que Edgar Santos provocou na criação das três escolas de arte, juntando com a centenária Belas Artes.
Isso aqui fervia, então nós tínhamos uma convivência, havia uma troca constante, espontânea. Não, a interdisciplinariedade não era imposta, era natural. Então, nosso trabalho, ele misturava mesmo, integrava as linguagens, porque a gente não saía das exposições, dos concertos, uns frequentavam o trabalho dos outros. E é isso que eu estou sentindo, que a academia, sob sua gestão, ela pode voltar a ser um polo de encontro das diversas linguagens, né? E que literatura pode abarcar tudo, né? Tudo, é claro. É. Então, pode estar certa de que procurarei seguir a trilha do Silvio, né? Essa combinação de artes é a coisa mais maravilhosa que tem, né? A academia não pode ficar fora disso. A sua chegada à academia foi uma bênção também, não é? Eu Não, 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 é nada precisava disso, de uma nada artista disso. como você, de uma dançarina assim. E agora vamos Você para sabe, Ordep, a. que Silvio fez uma viagem com Olga Dall'Acqueto para a África? Ah, não sabia. Pois olha, foi uma experiência incrível, com Valdeloir Rego também, Olga Dall'Acqueto e aquele psiquiatra que agora está me fugindo à memória, um negro baiano. Ai, daqui a pouco eu lembro o nome dele. E Silvio, fico impressionado, porque Olga falava em Iorubá, não sei se é Iorubá exatamente, arcaico a língua. E ele foi na cidade, na tribo de origem dela, com Sei. ela. E era uma coisa bem primitiva, mas com toda a pompa, sabe, com aqueles reis, com os dorcéis, mas que tinha galinha no salão, uma coisa assim muito louca. E eles entendiam o linguajar a língua que Olga falava e reconheceram a família dela como uma pessoa de origem nobre, não sei o quê. Silvio ficou impressionado com ela. E Ela era ela uma com toda princesa. empáfia e assim, a hierarquia de uma rainha. Isso que foi um show, um show. Ela era uma E era muito princesa de amiga dele. berço. É, uma E Silvio princesa de nunca berço. foi do Candomblé. Ela fez tudo para ele entrar, mas ele era amigo, vivia na casa, assistíamos as festas, mas ele nunca quis ser o Gan, nada. Certo. Mas, de qualquer maneira, participou desse mundo também, não é? É, respeitava e admirava loucamente. E nunca quis fotografar porque achou que era. Certo. Hoje em dia fotografam, né? Mas naquela época dele ainda não. É verdade. É uma Você maravilha. quer falar sobre a eventual doação das fotos? Ou a Ah, gente certo. deixa para falar semana que Nós vem? estamos, a Academia de Letras da Bahia está necessitando agora do apoio, da colaboração da sociedade civil, de todos, porque nós estamos num tempo de penúria financeira, todo mundo sabe das dificuldades econômicas que vivem os artistas, vivem as instituições culturais, não é? É um momento problemático. Então, nós estamos fazendo um crowdfunding com uma espécie de grande vaquinha. Os doadores que serão recompensados, né? Nesse esquema, vamos recompensar os doadores, ou seja, com livros autografados dos acadêmicos, não é? Com visitas que serão feitas ao Palacete Góis Calmon, visitas guiadas, não é? O Palacete Góis Calmon, que agora está sendo tombado pelo município e pelo Estado, seja também com presentes que vem dos nossos artistas, não é? Os artistas estão fazendo doações, que é uma coisa linda, está mostrando o apreço dos artistas por esse patrimônio da Bahia, que é a Academia de Letras da Bahia. Uma academia que está cada vez mais rica, não é? Nós estamos trazendo artistas do peso de um Juarez, não é? Por exemplo, de uma Lia Robato, e agora, não é? De Maria Bethânia, não é?
a Tendia está cada vez mais iluminada, né? Mais luminosa. E os artistas estão correspondendo, né? Uma coisa de uma maneira muito bonita, a Lia, com o prestígio imenso que ela tem aqui na Bahia, sobretudo no meio artístico, tem colaborado muito com isso também, tem me conseguido doações esplêndidas, não é? Doações esplêndidas. Fotos do que ela está doando generosamente para a academia, para essa campanha de crowdfunding, fotos do Silvio, são preciosas, preciosas. Quem fizer uma boa doação pode ganhar um presente régio, que é... Eu vou pedir para Rico ver se acha aí no bloco D duas fotos, a Igreja do Passo e a Igreja do Rosário, que é que eu vou doar para, como brinde para a academia poder retribuir aos doadores financeiros dessa campanha que vai ser aberta, está sendo aberta agora, se Rico conseguir achar. Bloco D. Quem fizer doações vai ter que receber presentes preciosos, muito valiosos. Tem até uma artista que se dispõe a pintar um painel na casa de um grande doador, não é? Uma musa chamada Lara Robato. Para vocês verem, coisa bonita, não é? Então, animem-se os doadores, porque serão muito bem recompensados. Vamos ver se o amigo Rico encontra aí essas fotos que a gente destina a bons doadores. Pois é, se não achar, tudo bem, qualquer momento, depois olha aí, isso. Olha que bonito. A Igreja do Rosário. A gente vai ter uma ampliação de 60 por 60 centímetros. Vejam que joia, que joia. É um presente régio, não é? E vai ganhar um grande doador. Não sabemos ainda quem será o privilegiado, mas será um presente régio. Que bonito. Então é isso. Eu quero agradecer muito a minha querida Lia por essa apresentação tão bonita, tão emocionante, não é? Tão rica de imagens, cada uma mais linda, mais cativante. A gente termina sem querer terminar, não é? A gente termina com essa foto. Tenho vontade de pedir ali para começar tudo de novo, botando a ver imagens, não é? Criadas isso. Pelo Silvio. Aqui Conceição está falando em Irineu. Não era Irineu, não. Era outro. O que foi para África. Isso, Jorge Alakja. Isso aí, Edilene, obrigada. Quem foi para a África com Silvio e Olga do Alaqueto foi Jorge Alakja. Perfeito. Olha aí, que ficou bonito. Recordamos tanta gente boa, né? Tanta gente bonita. Eu não fiz, eu tomei a liberdade de citar o tempo todo as pessoas. Ah, Ela Zulu, porque tanta gente falou tão bem, tão melhor que eu. Então, eu fiz um caleidoscópio afetivo de fala sobre Silvio. Olha, tem aí Consuelo falando uma coisa bonita. Participou do projeto, Alexandre. Ah, legal. Esse projeto foi muito bom, da Dimas. Foi nosso pioneiro no cinema, não é? Foi, doutor Robato. Foi. Ele não quis seguir cinema, porque viu que não tinha estofo. E nem Silvio quis também. Você sabe que ele chegou a ter câmeras 35mm profissionais, que hoje em dia ninguém pessoalmente tem, só firmas, porque é tão caro que ninguém pode pessoalmente ter uma, né? Maravilha. Pois é. Nós até vamos aproveitar para anunciar um projeto da academia. Nós queremos tratar de cinema e literatura, trazer o cinema para dentro da academia também. Em breve, nós teremos um seminário sobre Glauber Rocha, com especialistas do Brasil, uma obra de Glauber Rocha, mas também dos Estados Unidos. Né? Vamos lembrar o Glauber e vamos atrair essa turma.
Vamos trazer o povo do cinema também para nosso Sábado das Artes, não é, Nina? Eu tinha convidado o Jorge Alfredo, mas ele estava doente, teve que adiar. Vamos ver quando é que ele vai poder estar livre. Para Jorge, que fez um filme sobre Chico Liberato, sobre, bom, vários, Guido Araújo, enfim. É verdade. Traz, é uma riqueza da Bahia. Como é uma riqueza da Bahia a obra maravilhosa de Silvio Robato, que nos deixa encantados e com saudade. E muito obrigada, Ordep, por ter me chamado para falar sobre meu marido, que eu nunca ia ousar vir falar sobre Silvio. Mas já que você chamou, eu adorei. Que bom, que bom. Eu fico muito agradecido a você, agradecido ao Silvio, onde ele estiver. Então, que ele receba o testemunho da nossa gratidão e da nossa admiração. Ok. A obra dele ficou, né, e vai ser bem conservada. Que é um presente que a Bahia recebe. A Academia de Letras da Bahia tem um grande prazer e um grande orgulho, portanto, de ter feito essa apresentação. Foi um lindo Sábado das Artes, um lindo Sábado das Artes, que poderá ser escutado ainda por muita gente, né? Que vai nos visitar, porque as nossas gravações no YouTube estão sendo um sucesso que se prolonga, porque cada vez mais gente vem ver o essas coisas, cada apresentação mais bonita, por isso que eu digo que a Lia é uma musa que traz. Preciso agradecer a Rico, que se não fosse ele, eu não ia conseguir mostrar essas fotos. Ele foi verdade, meu amigo Rico, sempre brilhante, sempre com a competência extraordinária, mostrando coisas bonitas, fazendo um trabalho cada vez melhor. A academia cresceu muito com a ajuda do Rico. Eu me somo também a esse agradecimento. Um abraço, meu querido. Meu único amigo Rico, mas enfim. Pois é. Mas fico muito feliz de contar com você. Elia, querida, mais uma vez, meus agradecimentos, um beijo, e a gente se despede com a sensação de ter mostrado uma coisa linda para a Bahia, para o Brasil. Bem. Tchau. Tchau, querida. Tchau, meu povo. Tchau, tchau. Até o próximo Sábado das Artes. Obrigada.